Giordano Bruno foi expulso de mais de 4 grandes reinos antes de ser morto. Ele era expulso de todas as universidades em que dava aula. Giordano, que nem filósofo era, pregava um misticismo patético, onde ele misturava paganismo com esoterismo. Foi acusado de assassinato, pois jogou um de seus correligionários no rio Tibre, crime denunciado por Giovanni Mocenigo. Sendo perseguido em Roma, onde insultou e caluniou, como irá fazer várias outras vezes, os estudiosos de lá. Vagou por Savona, até chegar em Genebra, onde tornou-se calvinista, porém os calvinistas também o expulsaram, pelos mesmos motivos de Roma. Foi para a França, onde entrou em conflito com os professores da Sorbonne, já que os insultava publicamente, e só não foi morto, pois o rei interviu. O embaixador francês o levou para Londres, onde ele espionava aqueles que o rei mandava, porém ele também denunciava o próprio rei aos seus inimigos. Mesmo sendo um canalha espião e sendo protegido pelo rei, ele ainda conseguiu entrar em conflito com os professores em Oxford, onde também os insultou e caluniou, tendo que retornar à França, até ser expulso definitivamente e fugir para a Alemanha. Na Alemanha, convenientemente, se converteu ao luteranismo, mas nem isso o salvou de ser expulso de lá também, tendo que aceitar um convite do nobre de Veneza, Giovanni Mocenigo, pois o nobre estava interessado na suposta arte da memória que Bruno prometeu ensinar-lhe. Como todo bom esotérico, Bruno era também um grande charlatão, e adiou ao máximo os ensinamentos ao rei, pois de arte da memória, ele pouco entendia. A gota d'água foi seu envolvimento com a mulher do nobre, fazendo com que o mesmo entregasse à Inquisição da época. Desde assassinato à fraude, Giordano Bruno sempre foi um grande criminoso, tanto em relação aos crimes contra o corpo, quanto em relação aos crimes contra a alma. A Inquisição aceitava arrependimento como cláusula para soltura. Não é à toa que Giordano falou que estava arrependido de suas ideias, porém retornou a falar que acreditava nelas, tendo que ser preso de novo. Por 7 anos a igreja tentou convertê-lo, pois não via crime em suas atitudes, e como a igreja não é nenhuma maluca assassina, ela não iria matar alguém apenas por ser um esotérico imbecil, já que ele supostamente não havia incitado nenhum tipo de crime. Depois de tentar convertê-lo e ele continuar resistindo, a igreja o enviou ao tribunal secular, tribunal que não fazia parte da igreja, mas sim do Estado, onde seria decidido seu destino. Quem executava não era a igreja. A ideia era exilá-lo. Porém, um dos colegas de cela de Bruno em Veneza, o chamado Celestino de Verona, depôs contra ele, fazendo com que Bruno fosse executado. Giordano Bruno é aquele homem que não contribuiu em uma linha para a filosofia ocidental, onde seu único e grande mérito foi ser morto pela Inquisição. Se alguém acha que este caso é um exemplo de maldade da igreja, aconselho a ver como era antes dela, nos tribunais antigos. A Inquisição foi um grande avanço para o direito, e apesar de ter ocorrido erros, quase todos eles vieram a partir dos estados-nação, ou de reinos que não fizeram o que fizeram a mando da igreja, mas sim dos próprios interesses.